Pessoal, antes do vídeo começar, eu peço para vocês se inscreverem no canal, ative as notificações aí para vocês receberem os vídeos, né? E também vá no último vídeo, isso ajuda bastante, e deixa o like lá para nós e comenta aí o que você achou do vídeo. E então é isso, pessoal. Então fiquei com o vídeo e fui! E aí, gurizada, aqui quem fala é o Gabriel e mais um vídeo para vocês. E dessa vez eu vou ensinar para vocês como baixar fonte e colocar no editor de fotos bem aí do seu Android, né? Principalmente, primeiramente, né? Vocês vão aqui no seu Google, né? Eu vou estar deixando o link do site para vocês baixarem a fonte, né? E tipo, é isso, né? Eu vou deixar o site bem na descrição. Vocês entram no site e vocês vão baixar, né? Primeiramente vai estar aqui o site, né? Caso vocês queiram baixar uma fonte assim, vamos supor, eu quero baixar uma fonte de GTA, vamos colocar aqui GTA. Aí vai aparecer esse aqui, né? No caso, aqui no da fonte, você pode pesquisar aqui temas. E esse aqui, ó, tem um montão aqui de desses aqui, nessas, né? Essas fontes. Eu vou escolher aqui uma aqui de jogos, né? Deixa eu procurar aqui primeiro. Jogos, isso aí, beleza. Aqui já entrou um monte. Olha, existe esse aqui, tipo esse aqui do Street Fighter. Cada boneco nesse aqui é uma letra, né? Mas então vamos ver bem aqui o que nós temos, né? Se a gente encontra aqui alguma coisa. Eu quero colocar aqui do Minecraft, né? Então bora aqui no da fonte, vamos pesquisar aqui Minecraft. E apareceu bem aqui, ó, pessoal. Apareceu esses aqui de Minecraft. Apareceu até esses desenhos bem aqui, ó, de Minecraft. Apareceu a letra egípcia no Minecraft. Apareceu várias coisas. Vamos baixar esse aqui. Vocês vão apertar em baixar. Feito isso, baixou. Você aperta nele. Aí vocês vão ir com o seu gerenciador de arquivos, né? Eu vou entrar aqui no meu USFiler. Lembrando que esse file aqui que foi eu comprei, né, tava R$1 aí na Play Store, muito bom. Aí vocês vão na pasta download, vão apertar nele bem aqui, vão em mais e vão extrair para e vão dar um OK. Feito isso, já tá bem aqui. Essas duas pastas bem aqui, TTF, são as fontes que tem aqui nele, né? Então agora vocês podem sair, né, depois de ter feito isso, né, extraído tudo mais. E vocês vão no editor de foto. O editor de foto que eu uso é o Photo Editor, né? Quem quiser baixar bem aí, vai estar aí na descrição. E vocês vão aí para testar mesmo. Eu vou apertar aqui em nova, vou criar aqui uma nova foto, né? Vocês vão em texto barra imagem, vão em texto. Agora vem a parte mais importante, vocês vão em propriedades. Vão apertar aqui na fonte que tá o de vocês. Normalmente o de vocês vão estar uma fonte bem diferente, né? Vocês vão na pasta onde vocês deixaram, né? Então vocês vão aqui, eu vou aqui nesse aqui. Aí vocês vão em download, onde ficou, né? E vai estar lá a pasta, aqui tá Minecraft. E tem duas fontes, eu vou escolher essa aqui. Tá certo? Agora vocês podem escrever aqui de boa, ó. Vocês podem escrever o que vocês quiserem aí. Aí se eu dar um aplicar. E tá aí, ó. Você pode fazer isso com qualquer fonte, sendo TTF. Tem algumas OTF que pega, né? Algumas fontes, se é que vocês me entendem, né? Mas é isso então, pessoal. Esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe com seus amigos. Deixe um like e até a próxima, pessoal. Então é isso e fui.